بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد مشكريد زيامات زرموش الله سبحانه وتعالى فعل نسقراد القرآن ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمر إن الله على كل شيء قدير ود كثير من أهل الكتاب muitos dos adeptos do livro judeus e cristãos desejariam eles fazer-vos voltar para a incredulidade depois de ter desacreditado em Allah na sua unicidade. Tudo isso é motivado pela inveja que eles possuem, que nutrem dentro deles contra os muçulmanos. Por isso que Allah subhanahu wa ta'ala diz min ba'di ma tabayyana lahum al-haq, depois de Allah ter-lhes evidenciado tudo aquilo que é a verdade sobre o nosso querido e amado profeta de Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tal como aqueles que são os seus seguidores. Fa'afu wasfahu, tolerem isso tudo e perdoem a eles por terem-vos agredido com isso tudo, toda essa campanha que eles fazem para vos fazer vocês renegarem o Islã, para fazer com que o muçulmano rejeite a sua fé. Meus queridos e amados irmãos, sabemos nós através deste versículo que os cristãos e os judeus não irão poupar os seus esforços, a sua campanha maligna, a sua campanha contra os muçulmanos, com todo o objetivo de fazer com que os muçulmanos abandonem o Islã. Mas o motivo disso tudo é aquilo que é o nosso tema, a inveja. A inveja, meus queridos e amados irmãos, tal como disse Ibn Manzur, a inveja é o desejo de ver o outro que goza de alguma dádiva de Allah, de algum favor de Allah, de alguma graça de Allah, que ele perca esta dádiva que Allah lhe concedeu. Quando a gente deseja em ver o outro que goza de alguma dádiva que Allah lhe concedeu, isso chama-se inveja. E no Islã, Allah subhanahu wa ta'ala nos ordena no Sagrado Al-Qur'an para nos ampararmos contra a inveja, pedirmos a Allah subhanahu wa ta'ala a proteção contra a inveja. Allah diz: "Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiq إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد". Pedimos amparo a Allah contra a inveja do invejoso, quando ele lança a sua inveja para conosco. Pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala, aqui contraria claramente aquilo que algumas pessoas dizem quando tentam interpretar o hadith que consta no livro de Imam Muslim e Imam Al-Bukhari, rahmahullahu ta'ala, hadith de Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, radiyallahu ta'ala anhu arda, quando ele disse: "Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam", disse o mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "la hasada illa fi sinatain". Quando eles traduzem, dizem eles: a inveja só é permitida em duas situações, ou para duas pessoas. Rajulun atahu Allahu al-mala, um homem que Allah lhe concedeu bens, e com esses bens ele gasta no caminho de Allah. Com esses bens ele tenta gastar esses bens para agradar Allah subhanahu wa ta'ala, fazendo tudo para que Allah ou conquista a satisfação de Allah em tudo que ele faz quando gasta os seus bens. E este homem, como interpretam os outros nossos irmãos, dizem: aqui pode-se fazer inveja, desejar, você invejar o que ele faz. Quando a pessoa inveja o bem, dizer: "Ya salam, esse está a fazer algo de bom, por que não sou eu?" Quando é assim no Islã,
Quando você deseja o bem para o outro, quando você deseja que Allah abençoe, quando você deseja estar numa situação como ele, já não se chama inveja, chama-se ghibta. Ghibta é você desejar o bem para o outro, que Allah agraciou-lhe algo de bom, agraciou-lhe com saúde, agraciou-lhe com conhecimento, agraciou-lhe com bens, agraciou-lhe com filhos, agraciou-lhe com tanta coisa boa. Quando você diz que Allah abençoe fulano, que Allah abençoe grandemente a fulano, e Allah me faça eu também estar como o fulano, isso não se chama inveja no Islam, chama-se ghibta. Por isso o hadith de Sayyid Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, quando ele diz que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: la hasada illa fi isnatayn, não existe inveja. Essa inveja aqui não é inveja. O nome, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam empregou o termo inveja no lugar de ghibta, para as pessoas interpretarem como ghibta, para as pessoas olharem não como inveja. Na O profeta sallallahu alaihi wasallam tinha eloquência nas suas palavras, e os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando perceberam o termo do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, logo perceberam que se tratava de ghibta e não de inveja boa. Meus queridos e amados irmãos, o que motiva ao invejoso? Qual é o motivo que tem a pessoa para invejar o outro? O que que motiva as pessoas a serem invejadas, meus queridos e amados irmãos? Os nossos sábios, eles dizem, a inveja é alimentada por três motivos. O primeiro motivo, ghadbul maqsud, é você odiar, né? Quando a pessoa tem um ghadab, quando a pessoa tem um ódio para alguém que ele não gosta, e aí esse ódio é o motivo de ele gerar inveja para com aquela pessoa. Quando a pessoa não gosta de alguém, não tolera com que os outros que estão à sua volta, ou ele fale de bom dele, ou veja algo acontecendo de bom com ele. Quando a gente não gosta de alguém, quando a gente odeia alguém, não aguentamos de ver esse alguém no bem. Ou quando as pessoas lhe exaltam, lhe dão um estatuto, lhe dão um valor na nossa frente, a gente não gosta, e a partir daí, por esse ódio, alimentamos a nossa inveja. Segundo motivo é idha dhahara al-fada'il ou fadlun fil mahsud. Quando essa pessoa que é odiada, ele mostra alguma dádiva, alguns favores, alguns privilégios, algo de bom, algo merecedor de aprecio. Quando esse homem que é odiado, esse homem que é invejado, quando ele mostra que ele está bem na vida, na sua vida religiosa, quando ele mostra que está bem em tudo que ele faz, e assalam, aí atrai o invejoso. E a terceira coisa que motiva o invejoso é que o invejoso é ganancioso, é que o invejoso é ambicioso, é que o invejoso, ele é avarento. Em outras palavras, o invejoso acha que Allah é sua propriedade. Ele não aceita que Allah partilhe ou Allah distribua qualquer coisa de bom a outra pessoa, não ser ele. Ele provavelmente sustenta boas coisas que Allah lhe deu. Allah lhe agraciou com o bem nos filhos, Allah lhe agraciou com o bem na família, Allah lhe agraciou com o bem em muita coisa na sua vida. Mas ele não tolera ver isso, essas dádivas de Allah sendo elas distribuídas para as criaturas de Allah. Hoje, quando nosso querido e amado profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nos disse, hadith
Encontra-se no Sunan de Imam al-Tirmidhi, rahmahullahu ta'ala, também o mesmo hadith, foi narrado por Imam al-Bayhaqi, rahmahullahu ta'ala, o mesmo hadith, foi narrado por Ibn al-Bazzar, rahmahullahu ta'ala, o mesmo hadith, foi narrado por outros companheiros da Sunna, hadith é de Sayyidina Zubayr ibn Awam, radiyallahu ta'ala anhu arda, em que ele disse, qala Rasul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disse o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadith que merece ser ponderado, hadith que merece ser, e assalamu ala alwara, as pessoas escutarem com todos os seus ouvidos e o seu coração. Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, dabba ilaykum da'ul umam qablakum, espalha-se as mesmas doenças, espalharam-se perante vós, se alastram diante de vós as mesmas enfermidades, as mesmas doenças que padeciam os outros povos antes de vós, os mesmos problemas, as mesmas doenças que apoquentavam as outras comunidades, os outros povos, como Allah falou no Sagrado Alcorão, dentre eles os adeptos do livro, as mesmas doenças espalham para com vocês muçulmanos, ou espalham-se no meio de vocês muçulmanos. Primeiro, al-baghdha, a primeira coisa, o rancor, o ódio. A segunda coisa, o al-hasad, a inveja. Duas doenças, essas duas doenças destruíram os outros povos que nos antecederam. Foram destruídos por Allah. Por isso o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, dabba ilaykum da'ul umam qabilakum, espalhou-se diante de vós, se alastra no meio de vós, duas doenças que enfermaram, duas doenças que assolaram os outros povos que viveram antes de vocês. O rancor e a inveja. Olhamos uma situação como esta. Um patrão, por exemplo, que paga ao seu empregado 500 meticais. E esse patrão, quando esse empregado dias depois lhe aparece com um carro, com um visual, mashallah, bonito, todo ele perfumado, e ele olha para esse empregado que para ele lhe parece ser um pé descalço, alguém que não merece nenhuma dádiva de Allah, provavelmente ele julga que ele é o possuidor da distribuição das bênçãos, das dádivas. O fato de ele pagar 500 meticais, acha que Allah lhe concedeu ele autoridade sobre ele, a vida dele, o bem e o mal depende dele. Allahu Akbar. Quando esse empregado lhe aparece em frente dele com esse bom visual, com esse bom olhar, com esse bem-estar, um carro, e ele, se ele dizer mashallah, Allahu Akbar, Allah concedeu-lhe algo de bom, então diga alhamdulillah. Mas se esse patrão começar, de onde vem este carro? De onde vem essa camisa? De onde vem esse perfume? Eu só te pago 500 meticais, não chega para isso. E aí o empregado responde, ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ, isto vem da graça de Allah. يُؤْتِهِ مَنْ يَشَاءُ, Allah concede as suas graças quem ele quiser, não concede aquele só porque é aquele, não concede só os grandes, concede só os... Allah não escolhe para ele conceder a sua graça, Allah concede a quem ele quiser. E aí, que Allah é esse? Muçulmano, começa a fazer kufur. Não, Allah te concedeu carro, boa vida, Allah, eu é que te pago todos os dias salário. E acaba aquele homem por causa do ódio, aquilo que nós falamos, todos os motivos da inveja, a ambição, o egoísmo, o ser avarento, a avareza, o rancor, o ódio, tudo isso faz com que este empregado,
este trabalhador, por ser agraciado com o soberano dos céus e da terra, e encontrou um invejoso no meio dele, e esse empregado, Allahu Akbar, vai terminar preso, arrancado tudo o que ele possuía, ao ponto dele ficar numa cadeia, numa cela, sem nada. La hawla wa la quwwata illa billah. Falou verdade o mensageiro de Allah, dabba ilaykum, espalha-se no meio de vós, da'ul umam qabilakum, as mesmas doenças que os outros sofriam, os mesmos problemas. Já não conseguimos ver alguém bem. Hadith este que nós iremos falar, hadith encontra-se no livro de Imam al-Bukhari, rahmahullahu ta'ala. Hadith este é narrado por Asma bint Yazid radiyallahu ta'ala anha wa ardaha, em que ela disse: qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, disse o mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ala ukhbirukum bi khiyarikum, querem que eu vos indique os melhores dentre vós muçulmanos? Querem que eu vos indique quem é a pessoa melhor dentre vós? Os companheiros disseram: bala ya Rasulallah, claro que sim, o mensageiro de Allah. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: alladhina idha ru'u dhukirullah, alladhina idha ru'u dhukirallah, aquelas pessoas quando você vê para elas recorda de Allah, aquelas pessoas que só por teu olhar neles, alcançar neles, Allahu Akbar, você recorda Allah. E wallahi, não encontro a pessoa que mais me recorda de Allah, a pessoa que mais me chama para Allah, do que a minha mãe. A mãe, aquela que Allah concedeu uma dádiva, uma graça na nossa frente. Quando olhamos para uma mãe na nossa frente, sabemos que uma porta do Jannah está aberta para nós e a porta do inferno está selada para nós. Quando recordamos, quando pensamos daquilo que foi a nossa mãe, pensamos se nós fomos bons, educados, fomos homens educados, gentis para com a nossa mãe, para com os nossos pais, ou fomos pessoas mais educados para com eles. E aí sabemos qual é o nosso comportamento para com Allah, aquilo que nós somos perante Allah. As pessoas que mais nos recordam de Allah, espero eu que sejam os nossos pais, que Allah faça os nossos pais dentre as melhores pessoas no meio de nós, aqueles que quando a gente olha para eles, pensamos em Allah, qual eu faço para agradar Allah, qual eu faço perante o meu pai, perante a minha mãe. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: ala ukhbirukum shirarikum, querem que eu vos indique quem são os piores, os maus muçulmanos, aqueles que não servem como muçulmanos no meio de vós? Disseram: bala ya Rasulallah, já sabemos quais são os melhores, quais são os piores. Ele disse: al-masha'una bin-namima, aqueles que espalham fofocas, aqueles que espalham más notícias no meio das pessoas, aqueles que apreciam que o mal, aquilo que é falso no meio dos muçulmanos, querem espalhar as fofocas, as más notícias. Numa outra narração, para além da narração de Imam al-Bukhari, rahmahullahu ta'ala, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: al-mufsiduna bain al-ahibba, aqueles que tentam estragar, aqueles que fazem de tudo, põem notícia má no meio das pessoas, para que essas pessoas deixem de se falar, para que essas pessoas tornem-se inimigas uma da outra. Esses são os piores, que Allah não nos faça dentre eles. Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn As radiyallahu ta'ala anhu wa arda, ele disse: qila li Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, perguntaram ao mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qual é a pessoa mais importante perante Allah? Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, que Allah nos faça dentre eles, digam amin. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: kullu mahmumul qalb saduqul lisan, todo aquele
que é mahmum o qalb, seu coração é limpo puro, saduq o lisan, palavras verdadeiras saem da sua língua, palavras verdadeiras saem da sua boca. Os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disseram: Ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, saduq o lisan na'arifu, aquele que é verdadeiro nas suas palavras nós conhecemos. Fama mahmum o qalb, qual é essa característica do mahmum, aquele que tem coração limpo? Allahu Akbar. Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: Huwa at-taqiyyu, aquele que tem coração limpo, que dorme perante Allah, aquele que dorme perante Allah como melhor muçulmano, que acorda perante Allah como melhor muçulmano, que vive no meio das pessoas como melhor muçulmano. Huwa at-taqiyyu, é aquele que é temente Allah. An-naqiyyu, com um coração limpo, la ithma fihi, sem pecado algum no seu coração. Quando algo de errado, de pecado penetra no seu coração, ele de imediato limpa com arrependimento para com Allah. La ithma fihi wa la baghyun, e nem tem injustiça no seu coração, não comete injustiça para pessoa grande ou para pessoa pequena, para pessoa forte ou para pessoa fraca, para pessoa rica ou para pessoa pobre, para animal ou para humanos. Ele não comete injustiça para ninguém. La ghilla, nem guarda rancor no seu coração, não guarda injustiça, não guarda rancor. Wa la hasad, e nem guarda inveja. Allahu Akbar. Isso tudo que Allah faça no nosso coração, que Allah nos faça nós dentre aqueles que são melhores, que Allah não nos faça aqueles que consomem a doença, aqueles que são contaminados com as doenças que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: Dabba ilaykum da'ul umami qablakum, foram contaminados vocês, vocês deixaram-se contaminar por doenças que assolaram, que afetaram povos antes de vocês. Al-hasad ou al-baghdau, o rancor, o al-hasad, e a inveja. Que Allah não nos faça nós deixarmos-nos contaminar com essas duas doenças perigosas e destruidoras. Wassalamu alaikum.